Meu nome é Glauber. Qual o seu argumento de não convocarem o Daniel Alves? Eu tenho uma coisa a dizer. Hoje eu saí do craque. Os únicos craques pra mim que vão importar a partir de agora são os craques da nossa seleção. E o Daniel Alves não merece, porque eu gostaria de estar no lugar dele. Daniel Alves mereceu ir pra Copa. Ele é o jogador mais historioso da história do futebol. Você viu a chegada que ele deu no Pedro no treino? Vi, eu acho importante ter esse tipo de chegada, porque nos jogos os adversários também não vão aliviar, não. Tem que chegar mais forte, então. Não tem que chegar mais forte também, né? Vamos com calma. Daniel Alves fora da Copa. Infelizmente. Mesmo com a chegada que ele deu no Pedro, pra mostrar que ele realmente vai fazer isso com os adversários. Aí é um ponto positivo, né? Aí é verdade, isso daí é uma verdade. Então talvez ele merecia estar ali. É, se ele ocupar essa função que ele ocupou no treino, vai ser interessante. Daniel Alves mereceu, então. Reservinha. Na Copa. Reservinha na Copa. Ele concorda comigo, agora ele é meu parceiro. Não, 50%, né? Então meia a meia. 51%. Pô, é sacanagem, 50,5, vai. 50,5 pra mim, Daniel Alves na Copa do Mundo. Qual que é o seu nome? É Michael. Por que o Daniel não mereceu? Ele não mereceu ir pra essa Copa, primeiramente porque ele não tá numa forma física que muitos, que no Brasil eu creio que tá. Pelo que ele fez no clube do São Paulo, entrar pela uma porta da frente e sair pela uma porta de trás e querer cobrar o São Paulo, sendo que ele nem jogou o que ele prometeu, o que ele falou quando ele chegou no São Paulo, que o São Paulo era o clube da vida dele, que ele jogaria até de graça. Fagner do Corinthians é bem mais jogador do que ele. No momento, tem o lateral direito também do Atlético Paranaense também que tá voando. Eu sou corintiano. Mas eu também levaria também o Marcos Rocha do Palmeiras, que faz muito bem aquela função. Corta pra dentro, cruza, entra pra dentro da área, coisa que o Daniel Alves não faz. Pô, não concordo não, hein? Não achei da hora não. Velhão, pô. Então ele ter ido pro Barcelona B treinar foi bom pra ele. Sim, porque no Pumas ele não tava treinando, ele tava de férias, não sei. Mas eu acho que o Dani mereceu ir pra Copa por tudo que ele já fez na carreira. Acho que isso coroa um pouco toda a trajetória que ele teve, tanto na carreira na Europa, enfim. Vai levantar a taça do Hexa? Não, quem vai levantar vai ser o Thiago Silva, possível. Aí eu concordo com ele. E qual o motivo de você não querer o Daniel Alves, então? Ele é muito ruim, ele não joga bem. Pra mim, ele joga bem, ele é craque. Ah, porque ele já foi muitas vezes. Eu acho que deveria dar lugar pra pessoas mais novas e mais bonitas como eu. Tu deve ser São Paulino, certeza? Com certeza, achei. Era pra ficar puto com o Daniel Alves. Eu tô puto com o Daniel Alves. Todo mundo puto, mas pelo menos o Daniel Alves na Copa do Mundo. Concorda, veredito final? Como reserva, concordo. Qual que é seu nome? É Marco. Marco, muito prazer. Eu quero saber os argumentos do Daniel não ir para a Copa, porque pra mim ele mereceu. Cara, ele não tá jogando, treina. Mas ele tá no Pumas, velho. Nem lá no Pumas ele joga, tava machucado. Ele jogou no Barcelona B, tava treinando lá, bonitinho. É, o seu argumento vai pra mim, inclusive, porque eu jogo Barcelona B, que é o time B. Mas ele tem experiência de Copa, tem experiência de vida. Ah, então chama o Pelé, pô. Pera aí, que o Daniel Alves tem aquele gostinho da seleção, ele pode ter ali aquele emoção pra cativar os torcedores, jogadores, entendeu? Ah, mas tá tirando vaga de quem merece mais, pô. Fagner tá jogando muito, Fagner tinha que tá. Fagner errou um pênalti bonito na Copa do Brasil, hein? É, não queria lembrar disso, né? Mas jogou na última Copa e bem. Ele jogou bem, mas o Daniel Alves se machucou, então acho que ele merece pra essa Copa. Não merece, não me convenceu. Não merece, porque a Copa do Mundo é só os melhores que vai. É quem tá no momento, Copa do Mundo é quem tá no momento, com todo o respeito ele é um monstro. Mas Copa do Mundo é quem tá no momento, na hora que começar a pegar os europeus... Aí o chicote vai estralar. Vai estralar, eu não sei se o Brasil tá preparado, sinceramente, aquela zaga também não me agradou muito. Olha, cara, futebol ele tem, eu não sei se ele vai aguentar 90 minutos, mas futebol ele tem pra jogar pelo menos no primeiro tempo. Segundo tempo, 90 minutos, eu tenho certeza que ele não vai aguentar. Eu acho que eu tô convencido. Não, eu sou da produção, eu tô te acompanhando aqui nesse sol, mas eu tenho que discordar. Paro! 39 anos, o cara tá sem clube, jogando no Barcelona B. Mano, jogando no Pumas. Pumas, aí. Então ele tá com clube. Você acabou, jogando no Pumas, você acabou de... Pumas é do México, eu sou o Ticaracatica aqui, meu. Mas o Pumas é o quê, mano? Um time, torcedores do Puma. Quero que todos os torcedores do Puma vão... Caca, para. Procurar outro lado. Porque a última Copa dele, ele não foi convocado em 2018, ele tá treinando bem, os rendimentos dele no treino tendo muito bem. Então, assim, pra mim, ele deveria ir. O rendimento do treino, eu não sei, porque saiu uma foto dele, ele deu um chablau no Pedro. Pior que não tem ninguém também que você fala, Não, eu gostaria do Igor Vinícius. O Igor Vinícius merece mais que ele. Brasil. Olha, outro bagulho. Título do Paulista. Quem que era o... Quem tava em campo? Igor Vinícius. Daniel Alves tava aqui. Nas Olimpíadas, o Igor Vinícius tava? Não tava.
Beijo.